Chegou a hora de eu quebrar um dos maiores mitos do que pensam sobre nós. Você sabia que a maçonaria não é uma sociedade secreta? Ela é uma sociedade discreta, onde buscamos desenvolver valores como humanidade, liberdade, igualdade e aperfeiçoamento intelectual. Mas sabe o que nos torna tão cobiçados? Sabe por que tanta gente quer fazer parte de nossas ordens? Porque aqui, melhor do que em qualquer outro lugar, você conhece pessoas que podem te alavancar na vida e você também terá a oportunidade de fazer benfeitorias inimagináveis. Quer entender um pouco mais sobre nós, diretamente com maçons de alto cargo do Brasil inteiro? Então toque no botão da tela e participe da sessão Magna Branca, um encontro gratuito e sem compromisso.